Ô mãe, a senhora viu minha outra pulseira dessa? Que eu gruguei dentro do canto e não achei. Ô, Kátia, eu não fico mexendo nas suas coisas não, Kátia, viu? Eu mexo nas minhas, viu? Agora você guarda as suas coisas e não sabe aonde, viu? Porque você de mandela, né, você? Você não sabe onde tá nada aqui nessa casa, você. Você só faz bagunçar, você. Só faz bagunçar, viu? Mãe, era só falar que eu não viu, mãe, tá? Cadê as meninas, hein? Tá onde? Tá aqui no quarto, as duas. Certo. Eu não vi pulseira de ninguém, viu? Não vi pulseira de ninguém. Oh, você vai beber leite, viu? Leite de rosa. Tomei todinho. Tá fazendo o que, Rebeca? Eu tô fumando. Eita! Não pode fumar não, Rebeca! É pecado! Nada a ver que vovó fuma e ela é legal. Pegue sua vez agora. Não, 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 que mandriga! É só um cigarrinho, pegue. Vou não, Rebeca. Mãe vai brigar comigo. Sua frouxa. Você é uma frouxa. Eu vou falar pra todo mundo na escola que você é uma frouxa. Não, não. Vou não. Ó, vou só um pouquinho, viu? Só porque você tá me obrigando. Silêncio. Peraí. Essas duas juntas devem estar apontando alguma coisa. Quer ver? Quer ver? O Ketra e Rebeca, o que é isso, mãe? Que missão é essa de vocês duas fumando, hein? Que missão é essa? Tava apontando alguma coisa, sabia? Tava silêncio demais, tava silêncio demais. Deixa eu ver. Olha esse projeto de maconheira pequena. Maconheira mirim. Se eu pegar você e fazer isso de novo, Rebeca, tu vai levar uma estrelada, viu? Vai levar uma pizza. Você não é minha mãe, não bateu em mim. Mas vai se confiando que você não apanha nessa casa, viu? Vai, faz confiança, porque sua mãe deixou você sob minha responsabilidade, viu? Aqui quem manda é eu, viu? Vai se confiando, você não apanha, viu? Vai se confiando. Eu faço o que eu quiser, porque você não manda em mim. E não fique resmungando aí não, viu, Rebeca? Não fique resmungando aí não, viu? Mãe, se acalma, mãe. É só um papel. Olha a sua pressão, viu? Que é baixa. Kátia, eu sei, Kátia, que não é de verdade. Eu sei que é papel, mas começa assim, Kátia. Começa assim, as coisas erradas nessa casa, viu? Passe, Kátia, passe. Só dá pra mim, só dá pra mim. Olha aqui, Rebeca, eu vou ter uma conversa com sua mãe, viu, Rebeca? Viu? Vou ter uma conversa com sua mãe. Olha aqui, ó. Minha pressão baixando aqui, ó. Por causa de vocês, viu? Tô nem aí.